Você tá muito devagar. Sua carteira da 25 de março. Nossa, que absurdo.
mais devagar, pelo amor de Deus. Sua carteira da 25 de março. Cuidado aí, amigão, devagar, cara. Carregando a gente, não é boi não. Calma aí, motor, você não tá carregando nenhum gado não. Carregando a gente, não é boi não.